aqui. Oi amiga, que bom que tu veio me ver. Tava com saudade de você, com muita saudade de você. Onde tá meu cachorrinho? Miga, tu fechou o portãozinho. Amiga, o que cê foi fazer? Juro, miga, foi sem querer. Se acalma, eu vou procurar. Não foi de propósito que deixei escapar. Não fique estressada, já já ele volta. Onde cê tá bolota? Onde cê tá bolota? Ah, ah. Aonde ele foi parar? Com esse cartaz aqui nós vamos encontrar. Não fique estressada, já já ele volta. Onde cê tá bolota? Onde cê tá bolota? Ah, ah. Bolota, onde tu foi parar? Bolota, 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 bola, bola, bolota, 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 ah, ah. Meu bebê, aonde você tá? Eu só quero você. Você precisa aparecer. Você precisa aparecer. Calma, amiga, ele vai vir. Vai voltar, espera um pouquinho. Ele já vai aparecer e vai voltar para você. Mas nós temos que procurar. Ele não foi longe, bem na rua deve estar. Uma pra cada lado, vamos dar uma volta. Onde cê tá bolota? Onde cê tá bolota? Ah, ah. Bem na calçada ele tá. No colo do moço que acabou de encontrar. O moço me devolve, ela que é a dona. Vem a cabolota, vem a cabolota. Ah, ah. Vamos embora pra casa. Pra casa, pra casa, pra casa, pra casa, pra casa, pra casa, pra cá, pra cá, pra casa, pra casa, pra casa.